A paz do Senhor seja com todos os irmãos. O Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó e o seu Filho, o Senhor Jesus Cristo. Quero convidar você que está aí, ouvindo pela primeira vez este canal, para inscrever-se e deixar o seu joinha. Se você é um daqueles que precisa da presença de Deus constante na sua vida, se você quer ser mais abençoado do que já é, se você quer ser protegido, ter proteção de verdade, quer proteger a sua casa, a sua família, se você quer que Deus lhe guie por caminhos retos, se você quer que Deus faça com que você cresça na graça, se você quer andar na luz, eu convido você a inscrever-se, deixar o seu joinha, para que o YouTube compartilhe essa obra com outros e apertar o sininho para receber todas as notificações. O que você vai ouvir é muito poderoso, não é palavra de homem, mas é a palavra do Espírito Santo, a palavra de Deus Pai, do Filho, para que você possa ser forte, para que você lute e vença o inimigo, porque o inimigo está aí 24 horas trabalhando para destruir as vidas e as famílias. E o mal se levanta sempre. Então, você vai ter força, sabedoria, inteligência e poder para desfazer toda obra maligna do inimigo que se levantar contra a tua casa. Amém? Vamos ouvir salmos. Os salmos são louvores, orações e adoração ao Criador dos céus, da terra e do mar, para a honra e glória do seu Filho, que foi dado pelo Espírito Santo a Davi, e Davi compôs maravilhas para que nós possamos nos alegrar, recorrer, pedir, orar e receber de Deus as promessas, porque Deus se agrada do que ouve a sua palavra. Amém? Salmo 72 diz assim: a excelência, justiça e glória do reino de Jesus. Ó Deus, dá ao rei os teus juízos, a tua justiça ao filho do rei. Ele julgará o teu povo com justiça, aos teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo, e os outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos dos necessitados, e quebrantará o opressor. Temer-te-ão enquanto durar o sol e a lua, de geração em geração. Ele descerá como a chuva sobre a erva ceifada, como chuveiros que umedecem a terra. No seu dia florescerá o justo, e abundância de paz haverá, enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar, desde o rio até as extremidades da terra. Aqueles que habitam no deserto se inclinarão perante ele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas
trarão presentes. Os reis de Sabá e de Sebá oferecerão dons. E todos os reis se prostrarão perante ele. Todas as nações o servirão, porque ele livrará ao necessitado, quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito, salvará as almas dos necessitados. Libertará as suas almas do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos olhos dele. E viverá e se lhe dará do ouro de Sabá. Continuamente se fará por ele oração, e todos os dias o bendirão. Haverá um punhado de trigo na terra, sobre os cumes dos montes. O seu fruto se moverá como o Líbano, e os da cidade florescerão como a erva da terra. Seu nome permanecerá eternamente. Seu nome se irá propagando de pais a filhos, enquanto o sol durar, e os homens serão abençoados nele. Todas as nações lhe chamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. E bendito seja para sempre o seu nome glorioso. Encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Salmo 73. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase que se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos. Pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios. Porque não há apertos na sua morte, mas firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens. Pelo que a soberba os cerca como um colar, vestem-se de violência como de um adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura, superabundam as imaginações do seu coração. São corrompidos e tratam maliciosamente de opressão. Falam arrogantemente, erguem a sua boca contra os céus, e a sua língua percorre a terra. Pelo que o seu povo volta aqui, águas de copo cheio se lhe espremem. E dizem, como sabe Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes são ímpios, e todavia estão sempre em segurança. Se lhe aumentam as riquezas, na verdade que em vão tenho purificado o meu coração e lavado as minhas mãos na inocência. Pois todo dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse também falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, fiquei sobremodo perturbado, até que entrei no santuário de Deus. Então entendi eu o fim deles. Certamente tu o puseste em lugares escorregadios, tu os lanças em destruição. Como cai na desolação, quase num momento, ficam totalmente consumidos de terrores. Como faz com um sono o que acorda. Assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou, sinto picadas nos meus rins. Assim me embruteci,
Nada sabia, era como um animal perante ti. Todavia estou e continuo contigo. Tu me seguraste pela minha mão direita. Me guiarás com o teu conselho e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre. Pois eis que os que se alongam de ti morrerão. Tu tens destruído todos aqueles que, apostatando, se desviam de ti. Mas para mim, bom é me aproximar de Deus. Ponho a minha confiança no Senhor Deus, para anunciar todas as suas obras. Mesquil de Asaf, Salmo 74. Ó Deus, por que nos rejeitas para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da congregação que compraste desde a antiguidade, da tua herança que remiste, deste monte de Sião em que habitaste. Levanta-te contra as perpétuas assolações, contra tudo o que o inimigo tem feito de mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos lugares santos. Põe neles as suas insígnias por sinais. Parecem-se com um homem que avança com o seu machado através da espessura do arvoredo. Eis que toda obra entalhada quebram com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram, derrubando-a até ao chão, a morada do teu nome. Disseram nos seus corações: despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos nossos sinais, já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Por que retiras a tua mão? Sim, a tua destra. Tira do teu seio e consome-os. Todavia Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força. Quebrantaste as cabeças dos monstros das águas. Fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã e o deste por mantimento aos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios impetuosos. Teu é o dia e tua é a noite. Preparaste a luz e o sol, estabeleceste todos os limites da terra. Verão e inverno tu os formaste. Lembra-te disto, que o inimigo afrontou ao Senhor, que um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola, não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atenta para o teu conserto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Oh, não volte envergonhado o oprimido. Louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueças do grito dos teus inimigos. O tumulto daqueles que se levantam contra ti aumenta continuamente. Salmo 75. A ti, ó Deus, glorificamos. A ti damos louvor,
pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. Dissolvem-se a terra e todos os seus moradores. Mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos, não enlouqueçais, e aos ímpios, não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Certamente todos os ímpios da terra soberão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, anunciarei para sempre. Cantarei, orarei e adorarei louvores ao Deus de Jacó, e quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Salmo 76. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. E em Salém está o seu tabernáculo, e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo e a espada, e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de presa. Os que são ousados de coração foram despojados. Dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as suas mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados no sono profundo. Tu és terrível. Quem subsistirá à tua vista? Se te irares, desde os céus fizestes ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou. Quando Deus se levantou para julgar, para livrar a todos os mansos da terra. Porque a cólera do homem redundará em teu louvor, e o restante da cólera tu o restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor, vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele. Aquele que é tremendo, ele ceifará o espírito dos príncipes. É tremendo para com os reis da terra. Salmo 77. O estado interno do salmista. Ele anima a sua vida pela consideração das grandes obras e da misericórdia de Deus. Clamei ao Senhor com a minha voz. A Deus levantei a minha voz, e Ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei. Queixava-me, o meu espírito desfalecia. Sustentastes os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre, não tornará a ser favorável. Cessou para sempre a sua bondade, acabou-se já a promessa que veio de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou Ele as suas misericórdias na sua ira? Eu disse, isto é enfermidade minha. Logo me lembrei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei,
pois das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos também se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão repercutiu-se nos ares, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho, tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não se conheceram. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Salmo 78. Escutai a minha lei, povo meu. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola. Proporei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores, as orações do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, pôs uma lei em Israel e ordenou aos nossos pais que as fizessem conhecer a seus filhos. Porque a geração vindoura a soubesse, os filhos que nascessem e se levantassem e as contasse a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem as suas palavras. Não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regeu o seu coração, cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o conceito de Deus, recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras, das maravilhas que ele fez ver, maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e o fez passar por ele. Fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou numa nuvem, toda a noite com um clarão de fogo. Prendeu as penhas no deserto, lhe deu de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha, fez correr as águas como rio, e ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo na solidão. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para satisfazer o seu apetite. Falaram contra Deus e disseram: poderá Deus, porventura, nos preparar uma mesa neste deserto? Eis que Deus feriu a penha, águas correram dela, rebentaram ribeiros, em abundância. E disseram: poderá também ele nos dar ou preparar carne para o seu povo? Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou. Acendeu um fogo contra Jacó e furor subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua palavra, posto que tivesse mandado a Israel nuvens e tivesse aberto as portas dos céus, fizesse chover sobre eles o maná para comerem, lhe tivesse dado do trigo do céu. Cada um comeu o pão dos poderosos,
Ele lhe mandou comida com abundância. Fez soprar o vento do oriente nos céus e trouxe o sul com a sua força. Choveu sobre eles carne como pó e aves de asas como areia do mar, e as fez cair no meio de seus arraial, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhe satisfez o desejo, mas não refrearam seu apetite. Ainda lhe estava a comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais fortes deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto, ainda pecaram, não deram crédito às suas palavras, pelo que consumiu os seus dias na vaidade, os seus anos na angústia, pondo-os eles à morte. Então o procuravam e voltavam. De madrugada buscava a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha, o Deus Altíssimo, seu Redentor. Todavia, lisonjeavam com a boca e com a língua, lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis ao seu conselho. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, não os destruiu, antes muitas vezes desviou deles a sua cólera, e não deixou despertar toda a sua ira, porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto, o ofenderam na solidão, voltaram atrás e tentaram a Deus, e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan. E converteu em sangue os seus rios, as suas correntes, para que não pudesse beber. Lhe mandou enxames de moscas que os consumiram, rãs que o destruíram. Deu também ao pulgão a sua novidade, o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva, seus sicômoros com pedrisco. Também entregou seu gado à saraiva, e aos coriscos os seus rebanhos, e tirou para o meio deles, quais mensageiros de males, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira, não poupou a alma deles à morte, nem a vida deles à pestilência. Feriu todo primogênito no Egito, primícias da sua força nas tendas de Cã, mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas, e os guiou pelo deserto como a um rebanho, e os guiou com segurança, e não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos, e conduziu-os até ao limite do seu santuário, até este monte que a sua destra adquiriu. Expulsou as nações de diante deles, e dividindo suas terras, lhe deu por herança, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, não guardaram as suas palavras, mas tornaram atrás, portaram-se aleivosamente como seus pais, viraram-se como um arco traiçoeiro, pois lhe provocaram a ira com os seus altos e despertaram-lhe o zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isto e se indignou, sobremodo aborreceu a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabeleceu como sua morada entre os homens. Deu a sua força ao cativeiro, a sua glória à mão do inimigo, e entregou seu povo à espada, encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus mancebos consumiu-os o fogo, e as suas donzelas não tiveram festa nupcial. Seus sacerdotes caíram à espada,
Suas viúvas não se lembraram e não lamentaram. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que o viu excitar-se, e feriu os seus adversários, que fugiram, lhe pôs em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José, e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava, e edificou o seu santuário como aos lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, seu servo, tirou-os dos apriscos das ovelhas, e após as ovelhas pejadas, e trouxe para apacentar Jacó, seu povo, e a Israel sua herança. Assim os apacentou, segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos. Salmo 79. A assolação de Jerusalém e a oração por socorro. Ó Deus, as nações entraram na tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a montões de pedras. Deram os cadáveres dos teus servos por comida às aves dos céus, e a carne dos teus santos às animarias da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os sepultasse. Estamos feitos ao opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Haverá o teu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem, sobre os reinos que não invocam o teu nome, porque devoraram a Jacó, assolaram as suas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Apressa-te e antecipa-se-nos as tuas misericórdias, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação. Pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Porque diriam os gentios, onde está o seu Deus? Torne-se manifesta entre as nações à nossa vista a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos. Segundo a grandeza do teu braço, preserva aqueles que estão sentenciados à morte. Aos nossos vizinhos, deita-lhe no regaço, se duplicadamente a sua injúria, com que te injuriaram. Senhor, assim nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos, oraremos e adoraremos eternamente, de geração em geração. Cantaremos os teus louvores. Salmo 80. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece perante Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem nos salvar. Faze-nos voltar, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu sustentas com pão de lágrimas e lhe dás a beber lágrimas em abundância. Tu nos pões por objeto de contenção entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito,
Lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar, fizeste com que ela aprofundasse raízes. E assim encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e como os cedros de Deus se tornaram os seus ramos. Ela estendeu a sua ramagem até o mar, seus ramos até o rio. Por que quebraste então os seus valados, de modo que todos os que passam por ela a dividem? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devora. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, atende dos céus, vê e visita esta vinha. A videira que a tua destra plantou, o sarmento que fortificaste para ti, está queimado pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua palavra. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Deste modo, não nos iremos de após ti, guarda-nos em vida, e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Salmo 81. Cantai, orai, adorai alegremente a Deus, nossa fortaleza. Celebrai o Deus de Jacó. Tomai o saltério, trazei o adufe, a harpa suave e o alaúde. Tocai a trombeta na lua nova, no tempo marcado para a nossa solenidade. Porque isto é um estatuto para Israel e uma ordenança do Deus de Jacó. Ordenou em José por testemunho, quando saiu contra a terra do Egito, onde houve uma língua que não entendia. Tirei de seus ombros a carga, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei. Respondi-te do lugar oculto dos trovões, te provei nas águas de Meribá. Ouve-me, povo meu, eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisses, não haverá entre ti Deus alheio, nem te prostrarás perante um Deus estranho. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis, pelo que eu os entreguei aos desejos dos seus corações, e andaram segundo os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve eu abateria seus inimigos, voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor se teriam sujeitado, e o tempo deles seria eterno. E eu o sustentaria com o trigo mais fino, e o saciaria com o mel saído da rocha. Juízes são repreendidos por causa da injustiça. Salmo 82. Deus está na congregação dos poderosos. Julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente? E respeitareis a aparência das pessoas, dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão. Fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e vós outros sois, todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis, caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertencem
todas as nações. Salmo 83. Ó Deus, não estejas em silêncio, não cerre os ouvidos nem fiques impassível. Ó Deus, porque eis que teus inimigos se alvoroçam e os que te aborrecem levantaram a cabeça. Astutamente formam conselho contra o teu povo, conspiram contra teus protegidos. Disseram: vinde, desarraiguemo-nos para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Porque a uma se colunharam, aliaram-se contra ti. As tendas de Edom e dos ismaelitas, de Moabe e dos agarenos, de Gibal e de Amon, de Amaleque e a Filistia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ligou a eles. Foram eles o braço dos filhos de Ló. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Cícera, como a Jabim, na ribeira de Tiro, os quais foram destruídos em Edom, vieram a servir de estrumes para a terra. Faze aos seus nobres, como a Oreb, como a Zeeb, e a todos os seus príncipes, como a Zeba e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós em possessão hereditária as famosas habitações de Deus. Meu Deus, faze como que impelidos por um tufão, como a palha diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as lenhas. Assim persegue-os com a tua tempestade, assombra-os com o teu torbelino. Encha-se de vergonha as suas faces, para que busquem a tua palavra. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Jeová, és o Altíssimo sobre toda a terra. A felicidade daquele que habita no templo de Deus, daquele que ouve as suas palavras. Salmo 84. Como amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está anelante e desfalece pelos atos do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si e para a sua prole, junto dos teus altares. Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus, felizes os que habitam em tua casa, te louvarão continuamente. Feliz o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale de Baca, faz dele uma fonte, a chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração. Inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso. Contempla o rosto do teu ungido, porque vale mais um dia nas tuas palavras do que em outra parte mil. Eu prefiro estar à porta da casa do meu Deus do que habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória. Não negará bem algum aos que andarem na retidão. Senhor dos exércitos, feliz o homem que em ti põe a sua confiança.